E vamos andando. Meu antigo capitão era um louco. Atirou em metade do pelotão por questionar ordens. Você está invadindo! Vocês ouviram algum tipo de alvoroço por lá ontem? Não achei nada. Eu vi meu comandante ser atingido no meio de uma frase. Nix, ataca! Se abaixa, Nix.
o meu capacete? Estou usando um reserva e não serve direito. O que tá vendo? Beleza. Beleza, vai pegar. Thank you.
boa. Entendi. Nada aqui. Beleza, distrai ele, Snix. O quê? Peraí. Vem, Nix! Estão atrás da gente! Beleza. Por aqui. O que tá vendo? Entendido. Tem algum oficial chegando? Ah, eu odeio cuidar de gente VIP. Você já viu um coraçado? Eu fiquei destacada em um por algumas semanas. Adorava meu antigo capitão. Ele sempre ia na frente. Fui no funeral dele semana passada. Uhum. Odeio ficar de pé. Vamos lá.
topo dessa pedra tem um criminoso humilhante esperando. Por que eu tenho que passar um dia lidando com criminosos? Tudo certo. Setor limpo. Quê? Uma intrusa! Agora não dá pra esconder, Nix! Nada mal, né, Nix? Sai do comunicador. Você está obstruindo a frequência. Parece limpo por aqui. Vamos com tudo. Ok, fica quieto, amigo. Precisamos de mais patrulhas, mas ninguém viu o capitão. Sabemos que a suspeita foi vista na cascata uivante. Avancem para a área e prendam ela. Segura firme. Tá brincando? A gente é rápido demais pra eles, Nix.